O evento aconteceu no majestoso Palácio Rio Negro. No local, os profissionais dos veículos da imprensa amazonense se reuniram para prestigiar o Prêmio Águas de Manaus de Jornalismo Ambiental. Os jurados eram profissionais de comunicação gabaritados, que dentre 70 trabalhos inscritos em várias categorias, escolheram os melhores. Os candidatos apresentaram trabalhos sobre a importância da água tratada e do saneamento básico na capital. Segundo os diretores da concessionária, além de valorizar os profissionais de imprensa, o prêmio teve como objetivo sensibilizar a sociedade sobre o tema em busca de avanços na cidade. Então a gente fica muito feliz com os avanços. Temos um desafio muito grande ainda, avançamos em 40% na cobertura de esgoto, chegamos aí a 500 mil habitantes atendidos, mas o desafio ainda é longo, né? Então precisamos da participação sim de toda a população, de toda a imprensa. Mais uma vez, né, agradecemos a participação, a entrega e que o tema saneamento básico esteja na pauta no dia a dia, seja das nossas famílias, seja na imprensa. Quando nós falamos desse serviço essencial, a informação chegar para as pessoas é fundamental. Isso cria reconhecimento, cria entendimento do que está acontecendo, cria expectativas, né, pedidos e quando nós falamos disso, nós estamos falando de saúde preventiva, estamos falando de valorização do meio ambiente, de ações sociais. Então a comunicação envolvida, ela é um dos serviços essenciais quando nós falamos de estar presente com a população. E hoje é valorizar esse profissional que tão bem presta serviço em Manaus. Diante da importância da temática, o Grupo Norte de Comunicação, é claro, não poderia ficar de fora. Conheci o grupo, o AEGEA, desde o Piauí, no Maranhão, nas minhas passagens por outras praças, sempre vi muita seriedade e muito respeito com a comunicação do grupo deles. E está aí a prova, fazendo um prêmio, prestigiando a nossa classe, e a gente fica muito feliz como Grupo Norte de Comunicação de estar sendo representado com mais de uma indicação. Quem sabe aí a gente vai ficar sempre fazendo isso, né? Estando aí como referência no jornalismo, tanto para Águas de Manaus como para a sociedade, que esse é nosso papel. A premiação abrangeu várias categorias, que incluíram produções universitárias, fotojornalismo, telejornalismo, dentre outras. Os vencedores passaram por esse tapete vermelho antes de receberem os troféus. A TV Norte Amazonas concorreu ao prêmio com a matéria especial Água Fonte de Vida. A reportagem é da jornalista Samira Benoliel e contou com as imagens de Luzimar Bessa, edição de Alexis Salles e com a produção da jornalista Laísa Carvalho. A importância da água, a gente fala sobre saneamento básico, sobre a cidade de Manaus, sobre a nossa bacia hidrográfica, né, que é uma das maiores do mundo, e sobre o quanto ela precisa ser valorizada e ser bem cuidada. A expectativa era grande até a chegada do grande momento, quando a reportagem foi anunciada como a primeira colocada na categoria de telejornalismo. A alegria tomou conta de todos do Grupo Norte. E não parou por aí. A matéria Água Fonte de Vida também levou o primeiro lugar no Grande Prêmio Águas de Manaus de Jornalismo Ambiental. Com o valor em dinheiro e o troféu, a premiação enalteceu o esforço do trabalho em equipe. Todo mundo que compôs a equipe, né, fez um trabalho muito bonito. Todo mundo foi produtor, repórter, cinegrafista, editor. O trabalho do início ao fim foi muito pensado. E esse resultado só mostra o quanto o nosso trabalho é maravilhoso e merece ser reconhecido. Escrever histórias com imagens, mas precisa ter texto, precisa ter uma correção, precisa ter a edição. Então, sem dúvida, isso aqui é resultado de muitas horas de trabalho, de às vezes até de puxão de orelha, não é por aí, é por aqui e tal. E é isso, é trabalho em equipe. A honraria também chancela a missão e os valores do Grupo Norte de Comunicação, que além de trazer informação com credibilidade, são também o de gerar mudanças na sociedade. É o grande prêmio da noite e a nossa equipe está de parabéns. Isso é representatividade de união, de trabalho em equipe e justamente o compromisso com o jornalismo e o compromisso com a sociedade. A gente está muito feliz. A entrega do prêmio principal à matéria veiculada na TV Norte Amazonas
elevou o nível da premiação para os próximos anos, segundo os organizadores. Está em muito boas mãos o troféu, está em muito boas mãos o troféu de grande reportagem e fica um padrão de altíssimo nível para os próximos anos. Quem quiser concorrer à premiação já sabe que vai ter que superar e está nesse nível altíssimo.